Vaso quebrado. Não mexa, não toque, fique longe disso aí. Se cair, vai quebrar e não dá pra consertar. Eu vou chegar devagarinho, só pra ver o que tem lá. A mamãe nem vai saber, nada vai acontecer. Que barulho foi esse? Não foi nada não, é mentira do barulhão. Não tem como esconder, a mamãe sabe tudo. É melhor dizer a verdade, foi culpa da curiosidade. Clique no tablet para se inscrever em nosso canal e venha se divertir com a gente. Lá você vai encontrar nossas aventuras, músicas e mais um montão de coisas legais.